Fala galera, começando mais um Madru Gamers, tudo certo com vocês? Olha o que eu tenho aqui, ó. Será que eu me dei bem ou será que eu me dei mal? Comprei um cartucho de Neo Geo MVS com defeito, aquele 161:1. Tá com defeito. O cara me mostrou, me mandou vídeo. É o dono lá do Retro Games Brasil lá, o canal Retro Games Brasil, administrador. Beijo do gordo! Aí ele fez vídeo, me disse qual era o problema, o que tava rolando. Ele fica da tela preta, velho, o jogo não funciona. 161:1. Posso ter feito a maior cagada de não vai funcionar e de repente posso achar uma trilha estragada, alguma coisa. Conseguir resolver o problema, né? Quem sabe? Tô aqui com o meu MVS de fundo, ó. Rolando King of Fighters 97. E vamos lá, né? Vamos tentar botar esse bicho pra falar. Vamos nessa! Quero pedir pra galera aí, cara. Mano, meu WhatsApp e meu Facebook, gente, Instagram, vive lotado de gente. Meu Facebook tinha mais de 500 mensagens. Aí os caras mandam, como eu não respondo logo de cara, eles ficam aflitos, apagam a mensagem. Pô, não me respondeu, reclama lá. Gente, eu tô com mais de 500 pessoas vindo falar comigo. Manda, aguarda que eu respondo. Se tu apagar, não vai adiantar nada, cara. Beleza, galera? É muita coisa. Então não tem como olhar rede social, gravar vídeo, fazer um monte de coisa, editar. Então, não, às vezes eu não consigo responder na hora, gente. Nem no WhatsApp, beleza? Então vamos lá, vamos nessa. Começar esse vídeo aí. E aqui, ó, quero lembrar aí do QR Code. Quem quiser ajudar o canal aí com QR Code, com Pix, fique à vontade, tá aí. Se você não puder ajudar com Pix, você pode ajudar compartilhando o vídeo, dando like, comentando. Se não tiver que comentar, coloca o cachorrinho, o símbolo do Rock and Roll, que ajuda bastante. Vamos pra aberturinha, vamos nessa! Isso aí, galera, já começou o Madru Gamers, já passou a aberturinha, toma aqui com esse carinha aqui, vamos ver, né, cara, o que que vai dar, se vai funcionar, se não vai, quer dizer, funcionar já sei que não vai funcionar, mas eu quero ver se eu vou dar jeito nesse cara aqui, que esses cartuchinhos 161:1 tão caro, então eu paguei um preço assim que eu acho que foi razoável, valeu arriscar. E vamos tentar botar ele pra falar. Se não tem mais uma carcaça de cartucho, tem... É, tudo se aproveita. Vamos tentar, gente? Vamos abrir isso aqui, vamos tentar... Vamos ver primeiro o que acontece. E vamos ver se te dá jeito nesse cara. Vamos lá, vamos lá, vamos né? Olha aí, galera. Tamo aqui. Vamos ver qual é dessa parada. Vamos abrir. Vamos ver se vai rolar. Segundo ele, dava tela preta. Segundo ele, não. Ele me mostrou os vídeos, cara. Ele até abriu o cartucho pra eu ver. Eu não quero rasgar a caixa, não, que essas caixas o cara aproveita. Inclusive, depois eu vou guardar nela. Olha, gente. Eita. Deixa eu tirar isso pra cá. Cartucho, inclusive, tá faltando uns parafusinhos. Olha aí, gente. Cartucho MVS. Vamos desligar aqui a MVS. São os parafusos para trás. Olha, gente, é isso que acontece, ó. Fica tudo preto. Dá um verdinho ali. Bizarro, hein? Pois eu vou olhar trilha por trilha. Vou mandar um limpa contato aqui. Gente, não usem
WD, nem desengripante, nem óleo, cara. Não se bota óleo nessas paradas, hein, cara. Se limpa contato ou álcool isopropílico. Eu vi o cartucho por dentro, mas não tem como ter noção por foto, né, gente? Mas tava bonitinho o cartucho por dentro. Então vou ressoldar as Zepron. Vou abrir aqui pra vocês verem, né? Vou abrir ele bonitinho. Ó. Pior que eu me empolgo pegando essas paradas. Mas eu vou dizer pra vocês. Eu tô sem tempo de conserto essas paradas, né? Então eu peguei pra me ferrar, né? Aí, acho que agora a iluminação ficou legal, né? Agora dá pra ver. Na tua casa dá pra ver? Vamos ver se a chave aqui serve. Só tá com dois parafusinhos. Que não estão nem fechando direito. Olha, gente. Bom, deixa ali o carro, o troço. É, gente, trocar esse capacitor aqui. Esse regulador de tensão parece que já foi trocado. Vou trocar esse capacitor aqui. Porque as trilhas estão bonitas, cara. Você que nunca viu um cartucho de MVS, é assim que ele é. Olha aí, gente. Tá bem encaixado aqui. Nossa, vários pontos de oxidação aqui. Não sei se a câmera vai pegar. Tudo oxidado aqui, cara. Tudo. Vou ressoldar isso aqui. Olha, gente, como é um cartucho de MVS por dentro. Tô vendo os pontos de solda mal feito aqui, cara. Eu não sei se é de fábrica ou se alguém refez. É, vou ressoldar esse cara aqui, gente. Vou refazer esses pontos de solda. Olha aí, galera. Mudou, né? Ficava tudo preto. Tô te falando que isso aqui tá... Se demora é um mau contato bizonho aí, cara. Tô falando que isso aí deve ser um mau contato bizonho. Não sei se é bom ou ruim. E aí, galera? Cara, eu acho que eu descobri o problema, só que isso aqui, mano... Eu acho que eu tomei na tarraqueta. Ó, ó, o Madruga se ferrou. Bom, mas eu já tava ciente, né? A culpa, obviamente, não é do vendedor. Ele me avisou que tava no estado, abriu pra eu ver. Mas medindo aqui, cara, tem essa placa, ela tem terminais. Olha, tá vendo? Tem terminais aqui. Estão vendo? Que encaixam na outra placa. Bom, agora depois de um tempão, eu medindo aqui. Primeira coisa que se faz na placa, né, gente? É a gente medir a continuidade das trilhas e tudo. Eu percebi que tem pinos em curto aqui. Tem pinos em curto. E... Cara... Refazer tudo isso aqui, mano... Cara, isso aqui deve ter uns... Mais de 60 terminais. Imagina quanto de fio que vai ficar isso aqui. Mau contato. Eu acredito que o problema esteja aqui. Tá? Acredito que o problema esteja aqui. Percebi também... Que tem um terminalzinho quebrando. Aqui.
Então, gente, eu tomei na tarraqueta, mas isso aí a culpa não é do vendedor, né? Obviamente. E já Elvis, isso aqui já Elvis. Isso aqui foi preju, mas é um preju mais ou menos baixo, porque eu já comprei isso aqui no estado, né? Bom, vamos. Vida que segue. Muita coisa eu comprei e tenho, porque eu comprei e consertei, porque senão não teria, pelo valor que as coisas estão hoje. Um dia ganha, outro dia perde, é assim mesmo. Só assim a gente consegue as coisas barato, né? Então vou fechar aqui, infelizmente não deu, mas tentei. Tem que tentar, gente, eu tento. Eu arrisco tudo, né? Tu arrisca. Deu, deu, não deu, se ferrou, para não dizer outra coisa. Beijo do gordo, galera. Até o próximo vídeo. Vamos nessa!